o mito, a voz, o amor e toda a emoção de Roberto Carlos. Que prazer rever vocês. Ao vivo, em seu grande reencontro aos palcos na Tour México, em março de 2022. Ídolos mudam a sua vida, lendas mudam a história. Roberto Carlos, Tour México 2022. O maior artista brasileiro cantando seus grandes sucessos. Garanta já o seu ingresso.